Rapaziada, como é que vocês estão? Rapaziada, sejam bem-vindos a mais um vídeo. No vídeo de hoje, mano, eu quero trocar ideia com vocês a respeito do que, mano? Será que o dilata deixa a moto mais forte pro grau realmente, mano? Eu vou estar explicando pra vocês, tá ligado, rapaziada? Aí, deixa seu like, mano, pra fortalecer nós. A gente quer bater 100 mil inscritos esse ano. Tamo no foco, rapaziada. Quem puder ajudar aí, tá ligado? Só se inscrever, deixar o like no vídeo, que o YouTube fica recomendando o vídeo pra geral. Queria estar assim, sem placa, respeitando ninguém. Se você não sabe, tá rolando a rifa, rapaziada, da Fan 160 ou 10 mil reais na conta, mano. Se você quiser participar, rapaziada, o link tá aí na descrição do vídeo. E o Brasil todo pode participar. Eu vou levar a moto na sua casa aí, sem custo nenhum, fechou? Encosta lá e participa, rapaziada. Se é louco, ganha uma moto 0 km por 30 reais, o bagulho vive muito. Já fiz rifa de XRE, já fiz rifa de várias motos, rapaziada. Então com nós é sem erro, mano. Fechou? E é nóis. Eu não vou explicar pra vocês falando não, tá ligado? Eu vou mostrar mesmo, rapaziada, que o dilata é bem melhor pra andar na moto do que o original. Deixa a moto bem mais forte. Fechou? Então é nóis, rapaziada. Fica com o vídeo aí. Vamos ver se a rua do grau tá suave. Tá ligado, né? Primeiramente, fizeram uma do grau. Você vê como quem não quer nada. Vai até o final. Viu que o bagulho tá suave? Você já vem voltando como? Entendeu, rapaziada? Cê é louco, mano. De lata é muito mais forte. Bater aquela foto como de costume, postar no meu Instagram. Nossa, se liga, rapaziada, esse celular é muito bom, mano. Rapaziada, fica aí. O Hugo só fica mandando esses graus murcho. Cê é louco? Nem esses graus sabia dar. Quase raspa.
tô nem querendo levar muito, tá ligado? Meu foco é dar um tapa de segunda e cortar. Rapaziada, você é louco, de lata ajuda demais, mano. Demais, demais, demais. E não é bagulho psicológico, mano. Dá uns graus de moto com original e dá uns graus com moto de lata, mano. Pra você que não sabe o que é um de lata, eu vou te mostrar, mano. De lata é esse escape aqui, rapaziada. Todo cromado. Da marca Polimet ST, fechou? E ele tem a boca preta, mano. Tem uns que tem a boca cromada, não é o da boca cromada. É o da boca preta. Eu percebi que pra cortar é mais fácil sentar mais pra trás. Dá mais equilíbrio. Agora, acompanha, rapaziada. Um dia nós já tá tacando neutro, parça. A altura do corte nós já tem. Só falta pegar confiança. Ó, ó. Nossa, que corte chave, mano. Vocês viram, rapaziada? Bam-bam. Nossa, que louco, mano. Rapaziada, vou falar pra vocês que raspar e o corte é os bagulho mais emocionante. Ó, tô pegando o corte. Olha, esse stop é de segunda, tá, rapaziada? Só no tempo do motor. Bam, bam. Cê é louco, mano. Olha o que dá mó frio na barriga, rapaziada. Tem que tomar cuidado, tá? Pra cortar rapidão assim. O corte, ela não tem freio motor nenhum, tá ligado? Então é só o freio do pé mesmo. Se você deixar passar, a queda é feia. Nossa, é muito louco quando você deixa. Muito louco quando você deixa. Você é louco? Ela boiar, mano. Nossa, mano, os cartinhos tá mais chave, parça. Bam, bam. Cê é louco, mano. Tô me divertindo nos graus. Puxei errado. E aí, rapaziada, e esse quebrãozinho aqui de segunda? Dá atenção. Cê é louco. Até o quebrãozinho nós tá aprendendo. Só se divertindo na caminhada, cê é louco.